distrai, quem fica ficou, quem foi vai, vai, vai. Oi pessoal, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Está começando mais um vídeo aqui para o canal. Isso mesmo, gente. É o mesmo dia hoje do vídeo anterior que eu gravei aqui pra vocês, que eu postei pra vocês. É o mesmo dia, por isso que eu tô com essa mesma camiseta, porque eu tô gravando no mesmo dia, né, gente? Só pra vocês ficarem sabendo, né? Então, aí, no vídeo de hoje eu vou estar aqui limpando a geladeira. Isso mesmo, gente. Vou estar organizando a minha geladeira, vou estar limpando ela, tirando tudo de dentro, lavando, dando aquela faxina geral dentro dela, né, gente? Então, se você for novo ou nova aqui, já deixe seu like, já compartilhe o vídeo, já se inscreva no canal para estar ajudando a amiga aqui de vocês, tá bom, gente? Então, bora para o vídeo. Agora eu vou estar aqui limpando a geladeira, que ela tá bem sujinha. Aí eu vou estar limpando, organizando. Vou estar tirando as coisas aqui, organizando tudo, deixando tudo ok, né? Won't you sing out your frustration? Just say a word. Keep on staring at the pavement. God knows who hurt. Ooh, your mind is a ghost town, echoing inside your walls. 5 feet underground now. Nothing's gonna save us from. Ó, gente, já tirei tudo de dentro. Tem que tirar só aqui os Danone que tá aqui, mas aqui já tirei tudo, ali da gaveta também. Aqui da parte da porta também já tirei tudo, ó. Aí eu vou estar dando uma limpada aqui nela agora. I can't believe my eyes when I get close to you, close to you, close to you. You said hello and I lost my control in just one tiny second. You do to me what I've seen in the movies, but this really happening. My mind explodes. I can feel my bones shaking to the beat of my bleeding heart. An overload. Don't know how this goes, but I'm pretty sure you just made my world stop. I can't believe my eyes when I get close to you, close to you, close to you. So pretty I could die. I can't be close to you, close to you, close to you, close to you. Close to you, close to you, close to you. Close to you, close to you, close to you. My walls are down, they've been burned to the ground by the voice of an angel. Don't say a word before someone gets hurt, it's just too much to handle. My mind explodes. I can feel my bones shaking to the beat of my bleeding heart. An overload. Don't know how this goes, but I'm pretty sure you just made my world stop. I can't believe my eyes when I get close to you, close to you, close to. Bom, gente, agora eu vou lavar. Agora eu vou lavar essa parte aqui da geladeira, né? Que essa parte aqui é da porta da geladeira. Aí eu vou estar lavando agora com vocês. Guess we started a fight, now the bad news burning. Can we put it out? Cause we're both saying things that we're gonna regret. Every word's too loud. We gotta slow down. Gotta go now. Yeah, we should go now. Cause it's always better, it's always better when you call me back in a little when the dust starts to settle. All we need is a little time to keep me away from keeping on. Don't be scared if we're falling. It hurts us
gente, eu já lavei aqui tudo, né? Agora eu vou estar secando pra me estar colocando de volta na geladeira, né? Aí eu vou colocar primeiro as prateleiras dela, que eu lavei, eu vou estar secando ela agora. E vou estar colocando de volta no lugar delas, né? Tem mal cuidado, isso aqui cair no chão, quebrar na hora. Aí eu vou secar, deixar bem sequinho. E vou estar colocando aqui de volta dentro da geladeira, né? Vou colocar essa daqui primeiro. Essa daqui. Aí eu vou estar secando essa outra aqui também, que é a maior, né? Bem sequinha. E é isso. I can't believe my eyes when I get close to you, close to you, close to you. You said hello and I lost my control in just one tiny second. You do to me what I've seen in the movies, but this really happening. My mind explodes. I can feel my bones shaking to the beat of my bleeding heart. An overload. Don't know how this goes, but I'm pretty sure you just made my world stop. I can't believe my eyes when I get close to you, close to you, close to you. So pretty I could die. I can't be close to you, close to you, close to you, close to you. Close to you, close to you, close to you. Close to you, close to you, close to you. My walls are down, they've been burned to the ground by the voice of an angel. Don't say a word before someone gets hurt, it's just too much to handle. My mind explodes. I can feel my bones shaking to the beat of my bleeding heart. An overload. Don't know how this goes, but I'm pretty sure you just made my world stop. I can't believe my eyes when I get close to you, close to you, close to you. So pretty I could die. I can't be close to you, close to you, close to you, close to you. Close to you, close to you, close to you. Close to you, close to you, close to you. If you're as perfect under the surface, I don't know what I will do. 'Cause I can't believe my eyes when I get close to you, close to you, close to you, close to you. Close to you, close to you, close to you. Bom, gente, já limpei a geladeira, ó. Tá limpinha. Aqui na porta também, ó. Tudo limpinho. Tá vendo? Aqui também no freezer, ó. Deixei tudo limpinho também. Aqui, ó. Tá tudo limpinho. Agora eu só vou guardar as coisas de volta aqui, colocar aqui na porta da geladeira e aqui na geladeira também, né?
Pronto, gente, já organizei aqui as coisas dentro da geladeira. Organizei também aqui na porta, tá tudo organizadinho. Tudo limpinho, tudo ok. Aí limpei também aqui na porta dela também, né? Só falta tá limpando ali em cima, tirar aquelas coisas ali pra tá limpando ela ali em cima também. Gente, passando aqui apenas pra finalizar o vídeo aqui com vocês. Que ontem eu limpei a geladeira, organizei, vocês viram tudo mais. Hoje é outro dia aqui, né? E eu não finalizei o vídeo ontem, então eu tô passando aqui pra finalizar o vídeo com vocês. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, já deixa aquele like. Já se inscreva aqui no canal pra não tá perdendo nenhum dos vídeos que ele tá postando aqui, tá bom, gente? Muito obrigado a cada um de vocês que assistiram o vídeo até aqui. E até o próximo vídeo. E tchau, tchau!